Fala pessoal, e aí, beleza? Bruno na área. Estou em Curitiba, no Paraná. Cláudio César Cus. Muita gente tá me pedindo, muita galera tá me pedindo. Bruno, faz vídeo só de moto, só de moto. Então eu vou fazer. Tá vendo aqui no cantinho aqui? Olha o tanto de moto que tem pra mostrar pra vocês. Antes disso, deixa o likezão no vídeo agora. Se inscreva no canal. Muita gente me assistindo, mas a galera não tá inscrito no canal. Se inscreve, rapaziada. É rapidinho. Se inscreveu no canal, deixou o like. Vamos pro vídeo. Vem comigo aqui, ó. E tem um destaque, hein? Já deixei no destaque ali pra vocês. Uma Yamaha, uma XJ6. Já vai vir, rapaziada. Vem aqui comigo. Então, o que, que eu vou mostrar? Vou mostrar um pouquinho a moto e vou mostrar o edital ali, tá? Então, essa aqui é uma Fazer, uma moto bem novinha. Todas essas motos aqui são retomadas de financiamento, tá? Não tem moto aí de seguradora, tá bom, pessoal? Fica tranquilo aí que as motos aqui são bem novas, ó. Bem novas de ano e bem conservadas também, ó. Essa aqui é uma Yamaha, uma Fazer 2024. Tá bom? Olha aí, ó, 2024. Tá vendo o valor que ela saiu aqui embaixo? Isso aqui é o valor de arremate. Soma aqui o valor de taxa administrativa, mais 5%, mais 0,9 do leiloeiro. Vai dar o valor total aí pra vocês. Já já vou filmar a XJ, hein? Fica comigo aí, fica comigo que eu já vou colocar ela aqui na tela. Honda Biz. Olha só que Honda Biz bonitinha. Bem nova, tá? Você que precisa de uma Honda Biz aí novinha, já tá aqui no leilão pra vocês, ó. Honda Biz 110. Ela é 2023, tá bom? 545 também a despesa. Tem IPVA quitado. Então fica comigo aqui que eu vou mostrar tudo aí pra vocês sobre motos de leilão. Deixa eu ver como tá a quilometragem dela aqui. Olha isso, rapaz. Olha isso aqui. Ó, não rodou ainda 1.000 km, tá? Rodou 1.000. Não rodou 100, é isso mesmo? 78 km? Meu Deus, rapaziada. Zerado. Só tá faltando os retrovisores dela ali, ó. Olha aí. Zerinho. Viu? Até me surpreendi com o valor ali, com a quilometragem, né? Bem baixinha. Essa aqui é uma Twister, ó. Então essa aqui é uma Honda Twister das novas, tá? É nova, essa Honda Twister aqui é a 300, né? Saiu agora há pouco tempo. Ó, tem um farolete aqui, ó, na frente, tem um acessórios, então até moto com acessórios aí você vai pegar, ó. Tem o escapamento dela também ali, acho que é diferenciado, né, o escapamento. Vem aqui comigo no edital, ó. Tá aparecendo o valor aí de arremate já pra vocês. Twister, 300. Não tem dock de rodar, tem que aguardar vir. Tem IPVA quitado, 2024, tá? Nova, moto do ano aí, tá? E essa aqui tem R$500 de despesa, rapaziada. Cadê? Eu quero ver aí os likezão aí também e os comentários da galera das motoca, hein? Vocês pediram moto? Eu tô filmando moto pra vocês. Todas as motos aí retomadas de financiamento. Não esquece, tá, pessoal? Todas as motos aí retomadas de financiamento. Aqui do ladinho aqui é uma 160, uma Titan 160, essa aqui é legal, hein? A galera do aplicativo aí gosta muito, né, dessas motos aqui, da 160. Essa aqui tem freio a disco, tem roda ali, rodinha de liga leve, né? Essa aqui é uma 160 Titan, tem documento para rodar, tem IPVA quitado, 2020, 670 a despesa, tá? Soma aqui nesse valor, valor de arremate, mais 5% do leiloeiro, tá bom? Não esquece, rapaziada, e 0,6 de ICMS. Essa motinha aqui, eu falo para vocês que a galera do aplicativo gosta, ela tem documento de rodar. O que, que você vai fazer? Vai se cadastrar no aplicativo, vai colocar essa moto para ganhar dinheiro já, tá bom? Fica tranquilo aí que essa moto aqui já está documentada e tem também o documento de rodagem em mãos, beleza? Todas as motos aqui que eu estou mostrando para vocês, retomadinhas de financiamento. E vem comigo aqui no destaque, olha isso. Olha essa BM, essa aqui é uma GS, uma 310, tá? Uma GS 310. Olha a qualidade aí das motos que eu estou mostrando para vocês aqui do Cláudio Cus Leilões, leiloeiro oficial aqui da cidade de Curitiba. Todas as informações aqui do leiloeiro na descrição do vídeo. E meu grupo do WhatsApp também, hein? Quer comprar uma moto? Eu ajudo vocês com assessoria. Frete, retirada, avaliação de lotes, tudo aqui pra vocês dentro do meu grupo do WhatsApp. Beleza? Ó, moto não tem queda, tá vendo aqui, ó? Não tem nada, tem um raladinho aqui, tá vendo? Mas pouca coisa, não tá nada amassado, ó. O painel dela também. Aqui não tá quebrado, aqui é só um Bzinho aqui, que isso aqui é do leilão mesmo, tá? Fica tranquilo. Vamos ver aqui como que tá o edital. GS 310, não tem nada de avarias, documento para rodar tá na mão, IPVA tá quitado. 2021-2022, 670 a despesa, tá vendo? Uma moto aí 2022, bem legal, semi-nova aí pra vocês. Deixa eu mostrar aqui a parte traseira. Olha aí, ó. Tem que colocar um pneu novo, hein? Olha lá, ó, pneuzinho. Tem que colocar um pneuzinho novo, mas fora isso, olha aí, ó. Não tá quebrado, não tá amassado. Como eu falei pra vocês, moto aí, essas motos são retomadas de financiamento. Não esquece, moto retomada de financiamento, rapaziada. Ó, aqui CGzinha, ó. Tem bastante CGzinha dessas daqui, tá? Essa aqui costuma sair legal, hein?
Isso aqui costuma sair barato aí no leilão, ó. Vem comigo aqui. Tem que fazer a placa no padrão do Mercosul. Ele é 2020, tá? 2020, 2020. Essa aqui é boazinha também. CG160 Starter, tá? Essa aqui é uma Shinerai, tá bom? O pessoal não gosta muito dessa Shinerai, né, rapaziada? Deixa eu pular ela aqui. Olha, essa aqui tá coloridona, hein? Caraca! O cara personalizou até o farol aqui. Ficou azul. Mas só arrancar essa película aí, ó. Tá bom? Tem freio a disco. O banco dela aqui também, ó. Tá bem colorido. Ó, essa aqui que bacana aqui pra mostrar pra vocês, ó. Essa aqui tem uma multa, ó. Tem uma multa de R$196 referente à verbação, tá bom? Então quem comprar essa moto vai ter que pagar essa multa aí. Tem documento de rodar, tem IPVA quitado. 2121, 715 a taxa. Você viu que tá mudando, né? Muda de banco pra banco aí a taxa administrativa, a taxa do banco aí que vocês têm que pagar. Beleza pura? Ó, pessoal da Yamaha aí, quem gosta da Yamaha... Essa aqui é bem completinha, se não me engano é Factor 150, né? Factor 150 já vamos ver no edital. Ó, tem um suporte aqui do... Suporte não, né? A gente fala ali pra proteger o motor, né? Uma proteção de motor, caso tenha queda, né? Caso tenha queda, ela protege o motor. Deixa eu ver aqui o edital dela. É 150, ó. Factor 150, é ED. Não tem documentação de rodagem, tem que esperar o banco mandar. IPVA quitado, 22, 23, ó. Bem novinho, de ano também. E R$500 a despesa. Então, o que, que eu vou falar pra vocês? São motos aí bem novas de ano, né? Motos que não tem nem grandes avarias. Não tem como eu falar pra vocês que essas motos aqui estão saindo aí metade do preço, tá? Olha aí, ó. Tô mostrando aqui a qualidade das motos pra vocês. Beleza? Me acompanhe, vem comigo, ó. XRS 190. Ah, antes disso, pessoal, deixa o like. Pessoal, pediu vídeo só de moto, eu tô fazendo vídeo só de moto pra vocês, hein? Quero ver os comentários também. Ó, XRS 190, uma moto novinha, olha isso. Olha a qualidade dessas motos aqui. Parece que é concessionária, né? Parece moto de concessionária aí, mas não é. Leilão. Só retomadinha de financiamento, tá? Moto aí que a galera não aguentou pagar as parcelas e veio pro leilão. XRE 190, 2023, R$500 a despesa administrativa. Olha aí, ó. Não tem queda, não tem ralado, não tem nada. O painel dela também, ó, bem originalzinho. E essas motos aqui também, depois do arremate, você pode saber se ela tem manual e chave reserva, tá? A maioria delas, dessas novas, tem. Troca um pneu ali traseiro, tá zeradinho a motoquinha. Ui, essa aqui é antiguinha, hein? Essa CGzinha aqui é pra ser mais antiguinha, um pouquinho de ano. Vem comigo aqui. Mas tá bonito também, não tá feio não. Quem busca uma motinha aí pro dia a dia, tá até o farolzinho redondo, ó. Eu vou ver o edital dela ali pra vocês, rapaziada. Vamos aqui comigo, vem comigo. Ó, essa aqui também tem uma multinha no edital, hein. Ó, ó, vem comigo aqui, ó, 196, tá? Multa de averbação. Quem paga é o arrematante, tá escrito aqui, ó. Tá? Tem que pagar o arrematante. Tem documento pra rodagem, tem IPVA quitado. Ó, 2008, 2008. Eu falei pra vocês que era antiguinha. Então, todas as motos que são passíveis de financiamento, vai aparecer aqui no leilão. 715 a despesa, tá bom? A despesa administrativa dessa motoquinha. Olha que bonitinha, hein? Legal. Vamos aqui pra frente. Phaser já mostrei. É, duas Phaser aqui eu já mostrei. Essa aqui faz uns 2, 3 leilões que tá aqui, tá? Essa moto aqui. Não sei se a galera não gostou dela ou se ela tá muito caro, né? Vou mostrar pra vocês, ó. Tá bem com a roupagem aí que a gente fala do Capitão América, né? As cores aí do Capitão América. Acho que isso aqui é uma 500. É, ó, Honda CB500F. Tem documento para rodar? Tem IPVA quitado. 2016, 2016. 545 a despesa. Soma a despesa aí no valor de arremate. Rapaziada, não esquece, tá bom? E ela tá legal, ó. Não tem marca de queda. Ó, só que é pro terceiro leilão já, tá? Tá sem os retrovisores, ó. Mas ela não saiu. Não saiu nos valores aí que o banco quis, tá bom? Seja, eu já mostrei. Aqui, ó. Aqui você pode escolher, ó. Você pode escolher cor de moto, tá vendo? Ó, essa aqui é uma Starter 160. Essa aqui tá novinha também, ó. Eu vou mostrar essa aqui. Ela não tem freio a disco, não tem roda de liga leve. É aquela mais, acho que, de entrada, né? Olha aí, ó. Mas não deixa de ser uma boa escolha aí pra vocês, ó. Aqui no Claudio Cuso é só essas motos mais novas, ó. 160, tá? Não tem documentação de rodagem, tem que aguardar o banco mandar. IPVA quitado. Ela é 2023, 2024. 545 de despesa. Então sempre, tá vendo aqui, ó, o ano delas, ó, bem bacana, sempre seminovas. Olha o valor que tá saindo aí. Aí você vai falar pra mim nos comentários aí se tá compensando ou não comprar moto aqui no Claudio Cuso. Muita gente me pediu moto, hein? Eu quero ver vocês aí comentando aqui embaixo, ó, e deixando o like, hein? Deixa o like aí e se inscreve no canal, rapaziada. Essa moto aqui tá sem placa. Isso aqui é sucata. Isso aqui é sucata. MT-03, ó. MT-03, tá bom?
Essa aqui tá, ó, tá suja ali, rapaziada, mas não é óleo não, tá? É que caiu aqui de cima, ó. A água tava chovendo aqui em Curitiba, aí molhou ali. Mas não é óleo não, tá? Fica tranquilo. Olha aí, a motinha MT-03. Olha o farolzinho dela, como que é na frente, ó. Parece o Transformers, né? Uma bolinha aqui e um LED em cima. Já é nova essa moto aí, deve ser 2023 aí pra frente já. Não é muito das antigas não, hein? No retrovisor tá ali, os manetezinhos também. Vamos aqui pro edital, deixa eu ver. Ah, olha aqui, rapaziada. Olha isso. Se você olhar só essas fotos aqui no site, olha isso aqui. Yamaha MT-03, sem chave. E ela é recuperada de enchente, tá vendo? Ó, duas observações aqui que tem que deixar em alerta a você. Não vai comprar só por foto, não. Tem documento de rodagem, tem IPVA quitado. 21-21-670. Então, tudo isso daqui eu vejo pra vocês. Bruno, eu quero que você faça assessoria aí e mande foto, mande tudo dessa moto, viu só? Eu vou ver essa observação, vou te mandar. E como que eu faço pra te contratar na assessoria? Descrição do vídeo aqui, vai ter um link do grupo do WhatsApp. Clica lá no grupo que eu vou ajudar vocês pra comprar essas motos aqui. Beleza pura? Vamos lá, vamos pra frente. Bros 160, é isso mesmo, a Brozinha aí, ó. Essa moto aqui, o pessoal aí que trabalha nas entregas, trabalha de dia, começou a comprar bastante, porque ela é alta, né? Ela é alta do chão, é uma moto bem confortável pro dia a dia. Ó, pneuzinho bom, disco de freio. Aqui também tem um suporte, ó, né? Do motor aqui, e mais ali também um pedalzinho. Diferente, né? Esse suporte aí. Aqui tá tudo em dia, nada quebrado, nada amassado, retrovisores, ó, aqui não tem marca de queda no tanque, tá vendo? Pneu bom, placa já no padrão do Mercosul, a Bros é disputada, tá, rapaziada? Vai aparecer agora ó, o preço dela aqui, tá vendo o preço dela? Preço real, preço de arremate, tá bom? Vocês vão me dizer se tá compensando ou não comprar moto aqui no leilão. XRE 160 Bros SE. Tem documento de rodagem, tem IPVA quitado, 2020-2020, 545 a despesa. Moto, você não vai comprar essas motos pela metade da FIPE, tá? Não vai, vai ganhar 1, 2, 3 mil aí na moto, tá bom? Já tá bem ganho aí se você ganhar isso nessas motos, tá bom? Essa aqui é um dublê, ó, um dublê de bis. Essa aqui não é bis, rapaziada, você acredita? É bem parecida, é idêntica, ó, só que ela é Shinerai. É isso mesmo, olha aqui, é Shinerai. A galera que vai olhar de longe e fala, nossa, você comprou uma moto nova, uma bis? É, comprei uma bis. Isso aqui é igualzinha, tem uma bis dessa branca que tem o interior azul, não tem? Ó, é igualzinha essa aqui, ó. Só que isso aqui é Shinerai. Olha aí, ó. Tá nova, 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 nova motoquinha. Deixa eu até ver aqui que ano que é. Ó, Shinerai 125. Tem documento de rodagem, tem IPVA quitado, 24-24, ó. Tá vendo aí? 2024. 545 a despesa, olha isso. E tem um painel digital, hein? Tá até com plástico aqui, ó. Se você comprar ela, você vai tirar o plástico do painel, ó. Painelzinho digital com plástico. Eita! Ah, Bruno, não tenho dinheiro pra comprar uma bis. A bis tá muito cara. Vai de Shinerai. Tira os adesivos aí. Você vai passar aí de bis aí com certeza. Olha aí. Top, né? Top demais. Pessoal, uma motinha boa aqui agora, hein? XTZ250. A famosa Lander da Yamaha. Olha a altura aqui das bengalas, olha a altura do motor do chão, aqui é muito alto, tá? Tem que ter ali mais de 1,70 m aí pra pilotar essa moto, hein? Se você tiver menos de 1,70 m, você não consegue colocar o pé no chão, tá? Olha aqui, você não consegue colocar o pé no chão, não. Eu aí já tô no bico, se eu fosse ter uma moto dessa aqui pra mim, já ficaria pesada, hein? Olha aí, ó. E essa moto aqui deitou pro lado, você não consegue segurar, né? Ela é bem pesada, ó. Suportezinho de celular, tá vendo aqui? Suportezinho de celular já vai vir com ela. Todo em dia também, ó. Não tem marca de queda, tá? Dá pra ver bem aí, ó. Bem nova. Deve ser bem nova de ano. Tá com um pneu traseiro bom. Placa do Mercosul. Todas essas motos, tá tudo recuperado de financiamento. Não vai esquecer, rapaziada. Não esquece. Ó, XTZ250 Lander. Tem documento pra rodar. Tem IPVA quitado. 2022-2022. 670 a despesa. Soma com esse valor aqui. Valor de arremate. Esse valor aqui de taxa administrativa, 5% do leiloeiro e 1% de ICMS, tá bom? Eu já arredondo o ICMS para 1%, porque é 0,9. Todas essas despesas, descrição do vídeo, tá lá para vocês, tá bom? Ó, likezão, deixa o likezão. Vocês pediram vídeo de moto, olha o tanto de moto que eu já fiz aqui para vocês. É isso aí. Fanzinha 160 também, ó. Fã bem legal com aro de liga leve, tem freio a disco. Aquela moto que a galera gosta. O brasileiro gosta dessa moto aqui, né? Essa Titan 160. E elas não estão muito baratas de comércio, não. Se você comprar aqui 1, 2, 3 mil abaixo do valor de mercado aí, as motos, tá valendo, hein?
Ó, CGFan 160, tem documento de rodar, tem PVA quitado 2019-2020, que é então a taxa administrativa, tá bom? 2020, ó, boazinha de ano, tá? Não tá ruim não, é de ano essa CG. Ó, tem pneu bom, lateral boa, não tá... Eu sempre filmo aqui lateral pra vocês verem, ó, não tem queda. As motos aqui do Claudio Cus são motos aí bem legal, aí, moto que você não vai gastar muito, né? Vai se cadastrar aí nos aplicativos, vai fazer aí entregas, pode refinanciar, pode também vender, fiquem tranquilos. Essa aqui eu não vou fazer porque essa aqui é sucata. Essa aqui, ó, parece um mosquitinho, né? Parece uma motinha da Segunda Guerra Mundial. Essa aqui é a Shinerai, rapaziada. Olha o tamanho do motor dessa motoquinha aqui. Olha isso. Parece a motorzinho da Pop, né? Da Pop 100. Mas não é não, ó. Shineraizinha. Olha só que motinha bonitinha, rapaziada. E é nova, né? É novinha. Essa moto aqui é menos de 10 mil, certeza. Ah, ela tá sem chave, rapaziada. Olha aqui, ela tá sem chave. Ela é 125. Tem que fazer a chave dela. Tem documento pra rodar. Tem PVA quitado. 23 e 24. 545 a despesa. Então... tem que fazer a chave. Bruno, mas quem que vai fazer a chave pra mim? Eu tenho o chaveiro que vem aqui dentro e faz a chave pra você, tá? Então o que que você vai fazer agora? Você vai deixar o like, você vai se inscrever no canal. Aqui na descrição do vídeo, aqui embaixo, tem o link do meu grupo do WhatsApp. Entra no grupo lá que eu vou ajudar com vocês aí com o chaveiro, tá bom? Ela é novinha, a moto bem novinha, 24 aí. Só que precisa fazer a chave, tá bom? A última aqui desse leilão é uma Honda Elite 125. Olha que bonitinha. Honda Elite aí, automática, a mulherada gosta, né, dessa moto. É uma moto bem pequenininha, bem compacta. E pra cidade grande, ela entra em qualquer beco. Olha isso. Bem bonitinha essa Honda Elite. Tá faltando o quê? Um retrovisor aqui, né? Faltando uma orelhinha ali, retrovisor. É, pneu bom. Ó, que não tem marca de queda, ó, não tá ralada, tá vendo? Tô mostrando tudo pra vocês. Honda Elite 125, anda bem. É, tem documento para rodagem, tem PVA quitado. 23, 24, nova, novíssima de tudo. 545 a despesa. Não esquece a despesa. Soma aí, rapaziada. Não esquece. Aqui, como eu falei para vocês, está faltando o retrovisor. O painel dela tá bonitinho. Essa aqui não é chave de presença ainda, né? Tem umas PCX aí, tem umas motos que já estão vindo com chave presencial, né? Então essa aqui ainda não tá. Fechou, rapaziada? Olha o tanto de moto que eu mostrei pra vocês. Só desse leilão dessa semana. Toda semana tem moto diferente. 50, 60, 70 motos aí. Tá bom? Então eu vou deixar aqui, ó, pra vocês o último recadinho. Pessoal, deixa o likezão. Se inscreva no canal. Peça ali a sua sugestão de vídeo agora nos comentários. Bruno, eu quero que você faça vídeo de van, vídeo de carro utilitário, carro até 10 mil, até 15 mil, van, super carros. Coloca ali que eu vou atender vocês. Beleza? Se inscreva no canal, hein? Deixa o likezão. Forte abraço, fiquem com Deus e até a próxima.